About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Bom dia! Bom dia, meus amigos! Estamos falando diretamente de Leiteria. Passamos 5 dias aqui na Praia Cangrejo, com um ponto de apoio aqui que, do pessoal da rede de apoio aqui da Venezuela, né? A Combinha ficou ali. E foram ótimos dias e agora estamos seguindo viagem aí em direção ao nosso querido amado Brasil. Vamos passar pela Gran Sabana, vai ter uma aventura muito, muito, muito emocionante nos próximos vlogs. Então fiquem aí no canal e vamos embora com a gente para mais essa aventura. Vamos lá? A Bela vai também. A Bela vai também. Vamos, bebê, vamos! Paradinha para recarregar nossa água e tomar. So damn high, we could touch the sky. Drunk on love, drunk on your lips. The feeling I will forever miss. And I got drunk for the first time. Mais uma passadinha no veterinário antes da gente seguir viagem pra fazer, garantir que tá tudo bem. Mudança de planos. Viemos aqui pra fazer o check-upzinho ali da consulta da Belinha. A gente já olhou as vacinas e a gente vai precisar vacinar a Belinha, porque já tá chegando perto do vencimento da vacina de raiva dela. Então, como essa clínica aqui ela é bem grande, bem boa e tem tudo, e tem um preço legal, a gente vai esperar terminar os medicamentos pra poder dar as vacinas nela para não ter nenhuma reação. Então, nós levamos uma buzinada aqui. Então a gente vai esperar e agora vamos dar uma voltinha de carro pra, já que a gente já saiu, né? Vamos ter que ficar aqui mais 2 dias até acabar os remedinhos dela. Né, bebê? Vamos lá. Muito boa a clínica aqui, ó. Um ventinho maravilhoso que tá entrando aqui pela janela da combustileira aqui, ó, secando nossas toalhas. Já tomamos banho e, gente do céu, tem um drama aí pra contar pra vocês que a gente acabou de passar agora.
muito nervoso. Chegou aqui um viajeiro argentino de bike, de bicicleta. E a gente conheceu ele ontem, na verdade, né? E aí hoje a gente foi embora e aí acabou tendo que voltar pra cá por conta do veterinário que vocês viram aí. E aí ele mandou mensagem, fui me despedir, vocês não estavam mais. Falei, não, a gente já voltou. E aí ele chegou aqui, a gente botou as cadeiras, sentou ali, tava conversando e tal. E ele tomou mate, eu esquentei uma água aqui pra ele, beleza? E ele mostrou pra gente uma frutinha que ele tinha comido. E ele perguntou, tipo, vocês conhecem essa fruta aqui? Eu falei, não, nunca vi, assim, é uma frutinha aqui. E aí fui pesquisar a dita da fruta no Google. Não, primeiro ele falou pra mim que ele comeu a fruta e ficou... Sentiu um sabor queimação. Ácido na boca, assim, né? Deixa eu pegar aqui, amor. O Rafa guardou um exemplar aqui pra gente mostrar pra vocês. Ela tá dentro de um saco. Ele trouxe duas, né? Ele tinha duas dentro da bolsa dele. Ele tá dormindo aqui na polícia, aqui do lado, tá pertinho da gente. E eu vou abrir. Bota aqui, amor. O editor vai deixar uma imagem aqui do lado, aqui no vídeo, uma imagem da árvore, de como é essa árvore. Ele comeu nada mais, nada menos do que a fruta mais venenosa do mundo. Ela é cultivada aqui na região. Sai, Belinha! Tira ela, amor. Na região da Flórida, da costa da Flórida até a Venezuela. Ela é... Coloquei dentro de um saco porque ela pode... Só em tocar nela já desencadeia reações alérgicas. A casca dela é altamente... O problema maior é comer, né, gente? É ingerir, ó. Ela é conhecida como maçã da praia. Rafa vai colocar o nome dela aqui. E... Ó. O cheiro dela é extremamente doce. Parece uma mini maçã. E ele comeu. Ele deu uma mordida nela e jogou fora e tal. E aí depois veio pra cá e tal. E daí chegou aqui, daí a gente começou a conversar. Ele mostrou, né? Aí eu até na hora peguei, cheirei. Eu falei, nossa, cheiro doce, né? Mas tirei foto e coloquei no Google Lens pra ver. Gente do céu, é altamente tóxico. Causa a morte se comer isso aqui. E aí imagina, né? Fiquei desesperada do coração aqui. Tipo, meu Deus, e agora? Vamos levar ele pro hospital? Ele falou, não, gente, eu tô bem, não tô sentindo nada. Só na hora senti a boca ficou um pouco ardida, assim. Ele tava com o olho, tipo, meio lacrimejando, assim. Mas achei que era do vento, tá ventando bastante, assim. Então podia ser uma alergia. E aí começamos a falar com um médico e procurar pesquisar no Google. Fizemos aqui um batalhão de pesquisas. E ele falou com a ex-namorada, a ex-noiva dele, ela é médica. Falou com um amigo também que é médico. E a gente começou a pesquisar o que fazer, porque... Sério, é gravíssimo, é gravíssimo. A última matéria foi agora de outubro, que eu vi. Dois turistas espanhóis foram parar no hospital em Cartagena porque eles comeram essa frutinha aqui. Ficaram 3 dias em observação e graças a Deus não passou nada, né? E como ele só provou e não continuou comendo, né? Que bom que ele guardou pra perguntar, porque se ele continua comendo, né, a gente não ia nem saber o que é. E outra, é bom ter guardado pra gente tirar foto e ver o que que é, né? Aí agora o médico falou pra ele tomar bastante água, e se ele não piorar, não tiver muita diarreia e muito vômito, daí é pra ficar tranquilo, mas se tiver, tem que ir pro hospital. E aí, o que que eu fiquei desesperada, né? Eu queria saber, tipo, tá, mas é tóxico, mata e pode matar e coisa, mas, tipo, o que que causa, né? Por que que mata? E aí, lendo ali e conversando com eles ali, a gente entendeu que
provoca muito vômito e diarreia, e isso causa desidratação no corpo muito rápido. Então, o que mata é a desidratação, é esse quadro grave. Né? Para você ter uma ideia, essa árvore dessa planta é tão tóxica que os indígenas, de forma de punição, amarravam a pessoa nesse tronco, e quando chove, a água bate nas folhas e cai na pessoa. Solta uma seiva. E só essa água que da chuva que cai já mata uma pessoa. É, na verdade, a água ela não mata. O que mata é ingerir. Mas essa água da chuva que cai, ela causa dermatites na pele, porque ela é muito ácida. Inclusive, se deixar um carro estacionado embaixo dessa árvore, ela vai danificar a pintura, porque só isso já é ácida. Então, assim, é altamente perigoso. É muito perigoso. Em muitos lugares que são muito turísticos, tem demarcações, tem placas, né? Falando, ó, não se aproxime dessa árvore e tal. Inclusive, eu acabei de ler que na Flórida ela já tá extinta, porque o pessoal já eliminou. Em alguns outros lugares eles não eliminaram ela ainda, porque ela faz bem pro solo, ela combate a erosão. Então, tem uma série de coisas boas da natureza, para a natureza, né? Não para os humanos e mamíferos, né? O único animal é um réptil, eu acho que é o único que consegue comer essa fruta e não ter nenhum tipo de intercorrência aí de saúde, né? Mas qualquer outro passarinho, mamífero, humano, não é ingerível. É isso aí, vamos esperar então. Resumo, não comam frutas, não comam frutas que vocês que não conhecem. Não ou comam. Que não tem alguém pra perguntar, tal. Porque, cara, porque é perigoso. Isso é gravíssimo, assim, pode morrer. Pode causar a morte, assim. É. Agora eu tô aqui, né, com o coração na mão, porque ele tá dormindo aqui perto. Ele disse, não, gente, eu tô bem, não tô sentindo nada, né? Tipo, tô sentindo a hora ali, mas a minha cabeça fica super preocupada, né? E eu falei pra ele, amanhã de manhã ele vai levantar e vai vir aqui antes dele sair, porque ele sai cedo. Então, pode ser que 5:30 da manhã bate aqui na porta pra gente saber que ele tá bem, pra poder ficar mais tranquilo pra seguir viagem, né? É isso aí. E é isso. Então, voltamos amanhã, vamos fazer uma pausinha aí, voltamos amanhã pra contar isso pra vocês e também pra, né, temos aí no tarefinha no veterinário com a Belinha na quarta-feira, então tem mais um dia aqui. Bora. Até logo. Bom dia, bom dia. Já tô aqui fazendo um cafezinho e temos boas notícias. Nosso amigo aqui, ó. Ele veio dar tchau. Tá aqui com a bike dele. Deixou aqui olhando, ele foi ali dar falar com o pessoal ali, usar o banheiro. E passou bem a noite. Então, ai que bom. Tava preocupada, né? Hoje de manhã ele demorou pra dar notícia. E ele dormiu aqui perto. E então, foi só, como ele provou, só um pouquinho, não foi tão grave assim, né? Passou meio mal do estômago, tudo, mas não foi nada muito, muito perigoso, né? Foi sorte, né? Dele não ter comido o resto. E vamos ver se depois ele aceita dar um saludo aí pro Brasil. E ele veio, tá aqui, vai dar um oi pra vocês aí. E aí, galera? Esse beleza? É o Nano. Tudo bem? O Instagram dele o Rafa vai deixar aqui embaixo, estudando a vida. E que aventura essa noite, né? Vamos comer uma fruta? Tem uma frutinha aí? Acho que era. Mantém o horário. Vamos comer? Eu acho que ela é bem boa. Deixa como pimenta na boca. Deixa a boca dentro da boca, pimenta. Ele gosta de fortes emoções, não sei. Mas foi a primeira vez que aconteceu, né? Sim. Foi a primeira vez que aconteceu. Muitas frutas que já experimentei no caminho, essa é a primeira que foi ruim, né? Lembrando, né, pessoal? Mas não é bom. O cheiro dela? Não, é doce. É doce, é docinho. Doce, parece inofensiva, bom. Né? Mas lembrando, pessoal, não comam essa fruta e não comam nenhuma fruta que você não conhece. Que não tem nem perguntar pra nativo, sim. Nem perguntar pra nativo. Pode dar ruim, né? Pode dar ruim. Que bom que aqui não deu, né? E agora a gente tá conseguindo aqui tomar café junto e ele vai seguir viagem. Então acompanha o Instagram dele aí, manda um alô lá.
Chama ele de corajoso aí de ter provado, né? Sem saber. Graças a Deus que não passou nada. E é isso. Obrigado por vir tomar café com a gente. Obrigado aí pela recepção, pelo café. Foi muito bom conhecer você, gente. Obrigado. Graças. E ele fala português assim, porque ele já morou 4 anos no Brasil. 4 anos no Brasil, então aí eu tenho o nosso Brasil no coração. E fala, eu perguntei, ontem eu perguntei pra ele, tá, e depois da viagem, o que, que tu vai fazer? Ah, eu acho que eu vou morar no Brasil. Sim, sim. Faz uma casinha. Ai, na ai. Montanha. Seja muito bem-vindo, vai ser um prazer te receber mais vezes. Obrigado. Yesterday there was sun and there was rain. Querido. Ai, gente, muito querido. Muito querido mesmo. Tá louco. É isso. Nem tem muito o que falar. Voltamos 2 dias depois pra trazer a Lola Bicho pra tomar as vacinas. Fazer tudo. Botar em dia tudo. Tá? Aproveitar que essa clínica é bem boa, né? E agora esperamos que ela tá bem da picada de aranha, terminou os remedinhos. E agora a gente pode vacinar. Tá quase vencendo, né? Tem alguns dias e como aqui é bem legal, a gente gostou do atendimento, a gente já vai aproveitar e fazer. Isso aí. Não é verdade? Não, não é. Eu não quero uma vacina. Eu não quero estar aqui de fato. Vacina concluída, deu tudo certo, pagamos $25 para fazer a vacina antirrábica, a vacina V7 Vanguard, e emitiu o certificado internacional de vacinação, que é válido por 1 ano. Então foi super econômico aí, R$125 mais ou menos, né? Incluindo a consulta, tudo. E a Belinha tá bem? Tá bem? E aí, fica aí. Ela na mochilinha dela, né? E agora nós devemos ficar mais 1 dia, talvez 2 ainda, para monitoramento se ela não vai ter nenhuma reação da vacina, alguma coisa assim. Então só para acompanhar, mas vamos informando aí vocês. Né, meu amor? Muito boa aquela clínica, né, amor? Gostei bastante. Simbora. Mais 1 dia acordando aqui em Letieria. Estamos esperando aí a recuperação da Belinha pra gente seguir viagem. E agora nós ficamos gripados. Bom, entra e sai no ar-condicionado de lado, o vento, né? E amanhecemos hoje aqui com uma combinha do Brasil aqui, ó. Vamos lá ver quem é. Vamos? Estamos gripados. Eu mesmo gripei muito forte. E aí agora tem que esperar um pouquinho dar uma melhorada. Vamos esperar alguns dias, já se passou. 2 dias de quando a Belinha também não tá, deu reação um pouquinho da vacina, tá com um pouquinho de diarreia e tá um pouquinho assim, um pouquinho chateadinha, assim, não tá tão. Aí agora vamos ter que esperar, vamos ver como é que vai ser. Ó. Então, gente, viemos conhecer aqui nossos amigos, agora amigos, né, da Kombi Fernandinha, o Milton e a Lu, diretamente de Manaus, estão fazendo uma viagem de férias aqui de combinha e provavelmente a gente deve encontrar com eles daqui a pouco ali, porque eles estão indo para lá, a gente está indo para lá, mas eles vão voltar para Manaus, né, então pode ser que a gente se encontre de novo. Prazer conhecer vocês, boa viagem! Que vocês aproveitem bastante e a gente se encontre de novo por aí, né? Sim. Essa aqui é a Kombi Fernandinho. Olha que Kombi linda. Combinha, já tá com o adesivinho da Kombi Chileira aí. É isso aí. Já. Muito obrigado aí pelas dicas. Obrigado, o casal tá ajudando bastante a gente no roteiro e vão ajudar a gente muito ainda em fazer o roteiro pelo Brasil, pela parte norte, aí pelo Amazonas. Vai ter muita coisa legal, então fica aí que vai ter muita coisa massa. Vou deixar aqui embaixo o Instagram deles para quem quiser
aproveitar e seguir eles também. Bora lá? O Milton trabalha com turismo, né, em Manaus, então ele tem bastante conhecimento. Tá sendo uma troca de informação bem legal. Muito legal. É? Muito obrigado, viu, pessoal? Preparem que vocês vão gostar do que vocês vão ver. Manaus, top. Manaus é apaixonante. Certeza. Bora lá. Tchau, boa viagem. E seguiram a estrada. Vamos ver se quando a gente voltar pro Brasil a gente consegue se encontrar com mais tempo para fazer um tour, para mostrar para vocês a Kombi Fernandinha, porque olha, é uma das Kombis mais diferentes que nós já vimos até agora. Tem muita coisa legal, gente. A porta de correr é automática, achei chiquérrimo. Muito bom. Muito legal mesmo. E atravessamos a rua, viemos aqui no restaurante comer uma pizza na companhia dos nossos amigos queridos, a Estela e o Franklin. Dá um oi aí pro pessoal. Beleza. Olá, tudo bem? E agora vamos desfrutar da companhia deles e de uma pizza deliciosa. Olha que bonita. Olha só a pizza. Pizza de queijo? Queijo só, né? Só queijo. É, só queijo, eu acho. É mais bom appetit, vamos lá, que delícia!